dia de novo, meu povo. Quem trabalha a gente não esquece não. Esquece não. Estamos no Penachinho visitando o álbum desta feita. São mais três ruas aqui nessa localidade, dando qualidade de vida, dando acessibilidade e ajudando o povo nas conservação, na limpeza, enfim, melhorando a vida do cidadão aqui no Penachinho. É o 55 fazendo mais obras. Adonias e Luva, 55, no dia 15 de novembro. Adonias de novo, meu povo. Quem trabalha a gente não esquece não. Esquece não.